Eterna Roda vem com mais uma edição. Hoje, nossa convidada é Franci Rose Campos Barbosa. Franci Rose é antropóloga, livre docente e pesquisadora do Departamento de Psicologia Social da USP, no campus de Ribeirão Preto. É pós-doc pela Universidade de Oxford, em Teologia Islâmica, sob a supervisão do professor Tariq Ramadan. Além disso, tem a graduação em Ciências Sociais pela USP São Paulo, mestrado em Antropologia pela USP também, e doutorado em Antropologia. Franci Rose, obrigada por sua participação hoje no Cai na Roda. Eu fiz uma apresentação muito rápida, são muitos os grupos que você participa, os grupos de estudos e associações que você tem. Eu acredito que a nossa conversa hoje vai ser muito proveitosa, dado o momento que o Oriente Médio está vivendo, que o mundo está vivendo. E vou começar. Professora, obrigada por ter aceito participar aqui do Cai na Roda. E eu queria saber como que essa imagem sionista em relação ao governo da Palestina chega aqui no Brasil. Eu sei que a senhora tem um trabalho sobre a islamofobia no Brasil. O que a senhora sabe até agora sobre esses dados islamofóbicos aqui? Olha, a nossa pesquisa, eu que agradeço, viu, querida, o convite de vocês. Nossa, é como eu disse, estar entre mulheres é estar muito feliz e muito. Me sinto assim, acarinciada nesse tempo tão pandêmico, tão difícil para todas nós. Mas a minha pesquisa sobre islamofobia é uma pesquisa financiada pelo CNPq, que dura 3 anos, e eu resolvi fazer um questionário junto com o meu grupo de pesquisa, o GRACIAS, que é o grupo de antropologia em textos de psicologia, e porque eu queria entender um pouco, porque eu estou analisando as narrativas islamofóbicas, e eu vou dizer para você, as narrativas islamofóbicas, elas apontam que a islamofobia de gênero, então a islamofobia atrelada ao uso do lenço, né, no caso eu estou usando o hijab, né, a gente usa no Brasil mais o hijab, é a islamofobia que mais se expressa. As pessoas se incomodam de forma muito grande com a questão do uso do lenço. Para você ter uma ideia, eu me converti ao Islã, eu estudo o Islã há 23 anos, né? No Brasil, eu fiz mestrado, doutorado, pesquisando comunidades muçulmanas. Depois de 15 anos já era doutora, professora da USP, me converto ao Islã e eu demoro 6 anos para passar a usar o lenço. E uma das coisas que me mobilizou a usar o lenço é porque eu escutava as narrativas das mulheres que perdiam o emprego, que eram atacadas na rua, então você tem cusparada, você tem gente que puxa seu lenço, tem gente que chama você de mulher bomba, que você associa você como mulher do satã. Enfim, N questões que vão surgindo. E eu comecei a refletir, assim, pois é, eu sou docente da Universidade de São Paulo, eu tenho o meu lugar, sou uma professora associada, passei por todos os trâmites de bancas, de avaliação, e eu tá confortável ser mulher branca, mulher de um lugar social, né? De elite, porque ser um docente, você não está em qualquer lugar, você tem um lugar, né? Você tem um lugar de fala muito explícito. E aí eu falei, eu preciso rever, né? E qual é o lugar do lenço na minha vida? Então, foi uma das questões até. E isso, como que reflete a islamofobia? Uma das coisas que a pesquisa tem mais mostrado é quando a gente colocou as religiões, né? Que mais atacam? Bom, você no seu cotidiano, qual é a pessoa religiosa que mais te ataca? Os evangélicos aparecem mais. E são esses evangélicos, obviamente, eu estou falando de um grupo de evangélicos, né, que eu não sei nominá-los ainda, embora desconfie, um grupo específico que é aquele que também apoia esse Estado sionista de Israel, né? Eu já vi fotos há anos atrás em comemoração de Jerusalém, de Israel, na Câmara dos Deputados, que aí assim um amigo meu que trabalha lá, ele enviou uma foto, me olha a comemoração de Israel. Eram ônibus e ônibus de igrejas evangélicas, neopentecostais, lotando a Câmara dos Deputados em comemoração a Israel. Então a gente tem que olhar para isso. Eu olho para isso como antropóloga. Porque há também uma forma de induzir essas pessoas a serem anti-Islã, anti-Palestina, e aí é a manipulação da religião, né?
né? Você pegar a religião e manipular de uma forma que exclua o outro, né? Então, associar, por exemplo, um muçulmano à causa palestina, sendo que na Palestina você tem cristãos. Nós fizemos também uma live com o Padre Manuel, que eu recomendo muitíssimo, né? Que é um palestino, que está na igreja, que atende muçulmanos, que é amigo de muçulmanos, enfim, que é um grande lutador da causa palestina. Então, a gente está vivendo o quê? Essa leitura, ela é feita nessa ótica. E a gente está sentindo isso dentro da comunidade muçulmana, de alguma maneira, né? Quando a gente pega, por exemplo, no Facebook, várias páginas de determinados grupos evangélicos atrelando... Olha, é tão engraçado, para não dizer bizarro, acho que é bizarro, acho que é a melhor palavra. Eles fazem curso para cristianizar os muçulmanos, né? Então, eles fazem curso, eles perdem tempo da vida deles, que eles podiam estar estudando, podiam estar lá atendendo pobre, lá pregando, para cristianizar. E aí começam a pregar, por exemplo, que muçulmano é contra Jesus. Quer dizer, não leram o Alcorão. Não leram, não entenderam nada da religião islâmica, porque tudo que o muçulmano acredita também é em Jesus. Não acredita da maneira que o cristão acredita, né? Que ele era Deus, né? Para nós não existe essa figura de pai, de filho. Deus é único, não existe pai ou filho, né? Jesus era um profeta, como foi Moisés, Abraão, o profeta Muhammad, né? Então, né? Acho que cabe aí uma análise sempre antropológica dessas leituras todas, e a tua questão é fantástica, né? Como é que essas pessoas leem? E leem nessa chave, na chave que gera islamofobia, que gera perseguição dos muçulmanos dentro do Brasil também. Franci Rose, um outro ponto que é muito pouco compreendido, vou falar em termos de Brasil, mas deve ser mal compreendido no mundo inteiro, é a questão do feminismo. O feminismo entre as muçulmanas. Existe um movimento de mulheres. Você falou que na Palestina são muitas as mulheres ligadas à política. São muitas as mulheres militantes mesmo. Isso é um ponto comum, a todos os países do Oriente Médio? É um ponto comum dentro da religião? O ativismo da mulher existe? Olha, isso é um grande tema, né? Acho que é dos temas que eu mais gosto de falar. Nós temos a ilusão, nós, mulheres ocidentais, de que as mulheres muçulmanas não têm as suas lutas, não têm as suas agendas, porque elas não cabem nas nossas agendas, né? Porque as agendas delas são outras. Então, eu sempre falo, movimento feminista, ele existe no Oriente Médio? Existe. Mas existe tal qual nós pensamos o nosso movimento feminista? Não necessariamente. Porque as pautas são diferentes e as demandas são diferentes. Então, o que você vai ter, né, Lourdes? Você vai ter, por exemplo, um movimento de mulheres que vão se autodenominar movimento de mulheres, luta pelas mulheres. Vocês vão ter aquelas que vão se considerar uma muçulmana, como que é o nome? Que pratica um feminismo islâmico, uma feminista islâmica. E vocês vão ter aquelas que vão fazer um revivalismo islâmico a partir das leituras da Sunna, do Alcorão e tudo mais, que é o que aconteceu muito no Egito, né? A Saba Mahmoud, que é uma autora que eu gosto muitíssimo, ela vai estudar as mulheres no Egito, e essas mulheres fazem um revivalismo islâmico, porque elas começam a estudar o Alcorão, começam a estudar a Sunna, porque, assim, convenhamos, o patriarcado, o machismo, ele é estrutural, né? Todas as violências que nós vivenciamos no mundo, elas são estruturais, e elas acontecem dentro dos seus eixos. Então, se você vai pegar o Oriente Médio, vamos pegar lá países islâmicos, como é que esse machismo vai aparecer? Como é que ele vai instrumentalizar esse machismo? Através do texto sagrado e através da Sunna do profeta. Então, eles vão interpretar as suas maneiras, eles vão tirar essas mulheres da escola, vão afastar essas mulheres do conhecimento. Com o revivalismo islâmico, que acontece no Egito, principalmente, o que que acontece? As mulheres vão estudar. E elas começam a dominar a doutrina islâmica. Quer dizer, mas não está dito isso aqui no Alcorão.
Isso aqui não foi dito. Mas o profeta não disse assim. Então, isso começa, obviamente, a fazer um movimento. E aí o patriarcado, né, esse patriarcado islâmico, ele vai ter que abrir mão, né, desse discurso opressor que ele levou em cima das mulheres durante muito tempo. Então, a gente não pode falar só de feminismos. A gente tem que falar, quando a gente está falando, por exemplo, da... Eu escrevi um texto ainda na Primavera Árabe, texto pequenininho, que era que me perguntaram, ah, mas as mulheres árabes, elas já estavam na luta? Gente, as mulheres árabes, as mulheres muçulmanas, elas estão na luta desde o século XVIII. Essa ideia de que o feminismo chegou agora para elas, que elas estão tentando se libertar, você já tem movimentos no século XVIII de mulheres que não se calam. E aí, quando eu falo para mulheres muçulmanas, eu digo, olha, Aisha, que foi esposa do profeta, quando ele morre, é Aisha, né, a esposa do profeta, que assume as aulas na porta da casa deles para homens e para mulheres. Ela transmitiu mais de 2.000 hadis. O que são os hadis? Os hadis são as falas e o comportamento do profeta. Então, você tem um compêndio de textos sagrados, né, de textos que compõem a Sharia, porque a Sharia é composta do quê? Do Alcorão e da Sunna do profeta. Mais de 2.000 relatos foram feitos pela Aisha. Né? Então, o que fazem os homens? Às vezes eles falam mais ou menos do papel feminino, eles vão... porque homem a gente conhece como que é, em toda a sociedade. A gente tem que estar o tempo todo ali dizendo, não, mas isso daqui não é assim, mas isso daqui não... Então, é uma briga interna. Então, os movimentos de mulheres, movimentos feministas islâmicos, quando a gente pensa, por exemplo, no Marrocos, a lei do Marrocos, ela muda por causa de quê? Por conta dos movimentos feministas. Sejam islâmicos, sejam não islâmicos. Eles estão lá junto lutando. Então, a questão do trabalho, do poder da casa, tudo isso é fruto de muita luta das mulheres. Outro dia, eu pensei em uma frase que era assim, nossa, os homens são aqueles da guerra e as mulheres são aquelas da luta. Né? Porque a gente tem que estar lutando o tempo todo para desconstruir a guerra construída pelos homens. Né? E é a guerra do gênero, é a guerra econômica, é a guerra política, é a guerra do conhecimento. Né? Então, acho que o grande papel hoje das mulheres muçulmanas, pelo menos as que eu conheço, é de realmente ocupar o seu espaço, né? Com respeito à religião, à ortodoxia, aqueles que têm conhecimento religioso, mas sabendo que sim, essas mulheres e todas as mulheres, elas têm o seu lugar, sim. E isso é muito refletido na própria Gaza, né? Na própria Palestina, né? Quando a deputada Naim fala da porcentagem de mulheres no governo, da porcentagem de mulheres, curso superior na Palestina, as mulheres são maioria. Elas não são minoria. Se você vai para o Irã, por exemplo, que as pessoas jogam pedra o tempo todo, a maioria das mulheres que tem nível... As mulheres têm mais nível superior que os homens. Né? Então, assim, você tem um parlamento no Irã, 60% é composto por mulheres. Só que isso ela não chega. Ah, você vai discutir algumas lutas? Sim, a luta ela é constante. A luta não dorme quando se trata de mulher. Seja no Irã, seja na Palestina, seja no Brasil, seja em qualquer outro lugar. A luta, ela existe. Mas não necessariamente é a nossa luta, é a minha luta. Né? Então, eu não posso diminuir que a outra esteja lutando por uma coisa que eu acho, poxa, mas está lutando por isso? Mas eu não estou no lugar dela. Né? Eu, como antropóloga, não estou no lugar dela. Quem sou eu para dizer para ela que aquilo é menos ou mais? A gente vê a França. Que é país mais islamofóbico que a França? Se você comparar, para te dar um exemplo só, a França proíbe o niqab desde 2010. A multa, não vou lembrar ao certo, mas está em torno de entre 150 euros. Para quem, para uma mulher que sai com niqab, que é aquele lenço que cobre, né? Acho que você sabe o que é, que é isso, né? Niqab é isso, você cobre assim e só o olho aparece. A multa para quem não sai com máscara na França é 135 euros. Isso já sinaliza. Aí você me pergunta, professora, quantas mulheres de niqab existem na França? Se chegar a 2.000 mulheres é muito.
Mas elas estão lá rotuladas, elas estão lá expatriadas, elas estão lá jogadas de fora. E aí a violência, ela continua, porque a violência do opressor ela é constante. Mães não podem entrar na escola usando o lenço. Então, uma mãe não pode acompanhar o seu filho para um passeio da escola se ela tiver de lenço. Meninas com menos de 18 anos não podem pôr lenço. E aí, sim, por quê? Porque essa menina ela é radical, porque essa menina não... Porque está dizendo que é um Estado laico. Agora, o Estado laico, ele não bloqueia uma freira de usar a sua vestimenta, ele não bloqueia a procissão católica, ele não bloqueia o badalar dos sinos, mas ele bloqueia a vestimenta feminina. Então, quando a gente está falando de islamofobia, e eu tenho falado isso constantemente, a gente está falando de islamofobia de gênero, né? A mulher, novamente, ela é a pilastra, né? Ela é o centro desta violência. Né? A gente está num mundo onde o corpo importa, né? As pessoas falam, ah, porque você não pode ir à praia como eu, tá, mas você também não pode ir à praia livremente. Essa coisa tem um corpo e vai à praia é para algumas, né? É muita luta, até para a gente ir à praia acima do peso, com marcas corporais, com as nossas cicatrizes, a gente tem que passar por muita violência, muito processo de violência. E as mulheres muçulmanas vêm passando junto esses processos de violência. Eu tenho casos de meninas que foram apedrejadas na rua. Você consegue imaginar você levando uma pedrada na cabeça porque você está de lenço, andando, circulando na rua? Isso é violência. E é uma violência física, mas também tem a violência moral, também tem a violência do assédio constante, né? Casos que algumas mulheres me contam de entrar no transporte público, sentar, ter um lugar ao lado delas, a pessoa prefere ir em pé, mas não senta ao lado dela. N vezes já vi esses relatos, né? Mas a gente vive ainda nesse contexto de violência contra as mulheres, então é luta sobre luta, né? Professora, só um aspecto nessa questão do feminismo, eu queria ver se na sua visão, esse feminismo, eu entendi que na islamofobia tem um aspecto sionista, tem um aspecto de questão religiosa mesmo, e de medo, de terror, essas coisas, toda essa imagem estereotipada que passam para cá, para o Ocidente, que é terrível, mas também eu acho que tem uma visão assim, meio feminista aqui no Ocidente, desse feminismo liberal, essa coisa que aqui no Brasil tem muito de que o empoderamento da mulher é expor o corpo, né? É poder fazer o que ela quiser, e aí quando as mulheres com essa ideia na cabeça olham para uma mulher totalmente coberta, acham que elas são coitadas, que elas são obrigadas a fazerem isso, que elas precisam de alguém ir lá socorrê-las, né? E libertá-las dessas amarras. Eu queria entender se esse tipo de feminismo, na sua visão, é um feminismo, então, excludente. É isso. Tá, total. Não tem outra explicação. Totalmente excludente. É um feminismo que eu não compartilho mesmo. Ou vão todas ou não seguido. Vão nenhuma, né? Diga. Eu tenho seguido agora, por causa dessa questão na Palestina, como forma de me informar e de ver o que está acontecendo em tempo real, eu tenho seguido mais blogueiras que... Algumas estão aqui no Brasil, mas elas vão indicando, como você fez aqui, pessoas que têm mais contato com o que está acontecendo lá na Palestina, mais especificamente em Gaza e tal. E quando elas falam de feminismo... E eu vejo poucos veículos de moda e beleza começando a trabalhar isso agora, elas falam exatamente dessa questão de que no feminismo islã, não necessariamente uma luta seria para se livrar dessas conveniências da religião, das vestimentas e tal. Seria o contrário, seria uma luta para poder usá-las sem sofrer esse preconceito. É isso. É que, na verdade, quando você vai pensar, o feminismo islâmico, ele tem várias facetas, né? Então, ele tem vários caminhos. Não dá para dizer que ele tem um só. Como o feminismo. Existe um feminismo. Você trouxe aqui o feminismo liberal, que a gente já compactou, que não é esse que a gente quer na nossa vida. O feminismo islâmico, existe aquele que eu não compactuo e aquele que eu estou mais próxima. Mas eu jamais vou me autodenominar como feminista islâmica. Não sou feminista islâmica. Né? Porque eu não vivo as pautas das mulheres de lá.
né? Eu vivo as pautas das mulheres aqui, que são pautas diferentes. Por mais que a gente diga, ah, são todas muçulmanas, mas sim, mas o ser negro nos Estados Unidos não é a mesma coisa que ser negro aqui. Quer dizer, existe um grau de terror, uma necropolítica aí, que ela diferencia de um lugar para outro. Então, eu já coloco ali, eu não coloco todo mundo no mesmo saco, né, para não misturar. Mas, por exemplo, há feministas islâmicas, por exemplo, que jogam fora a sunna do profeta, tudo aquilo que o profeta fez, as escolas de jurisprudência, que a gente chama de coranistas. Eu jamais seria essa feminista, né? Porque eu estudei as escolas de jurisprudência, eu estudo as escolas de jurisprudência, eu estudo a sunna do profeta, muitas coisas eu não entendo, outras coisas eu entendo mais, enfim. Existe um processo de aprendizado aí, de sensibilização da fé e do conhecimento. Há aquelas meninas que são consideradas, que se consideram feministas islâmicas, que elas querem realmente o seu espaço, né, de fala dentro da comunidade, dentro do grupo, o reconhecimento do papel da mulher, enfim. Tudo aquilo que foi dado com o Islã, né, desde os seus primórdios, no século VII, porque para nós foi dado o direito à escolha, ao voto, e aí é muito doido, porque tem gente, tem até pessoas que deveriam saber dizer, ah, mas não teve nada disso. Como não teve nada disso? Quando vai mudar de califa, né, para o califa Omar, a comunidade sai batendo de porta em porta, perguntando, inclusive, para as mulheres em quem elas apoiariam o voto dela, né? Que é lógico que não existia o voto de cédula, como a gente tem hoje, que não existia campanha eleitoral. Mas se você está perguntando para uma mulher, a mulher sim tem o poder de escolher, ela sim foi ouvida, né? Então você tem o direito ao divórcio anticoncepcional, então isso você já tem com o Islã. Né? O direito ao prazer, que as pessoas acham que no Islã as mulheres, por estarem cobertas, não tem prazer, não tem orgasmo. Gente, é tudo igual, é mulher como qualquer outra mulher, tem todos os seus desejos, seus sonhos, suas projeções, suas dificuldades, enfim, é tudo igual. O que vai diferenciar é que tem a questão religiosa. O lenço é uma questão religiosa, fazer 5 orações diárias é uma questão religiosa, mas tirando a questão da religião, as mulheres, elas trabalham, têm filho, têm todas as dificuldades. Então, acho que o feminismo, ele também aparenta suas diferenças por conta disso. É lógico que uma mulher bérbere, lá no, né, nas montanhas do Marrocos, ela tem uma demanda que nem se compara com a minha demanda. Eu gosto sempre de citar o trabalho da Rebecca Slanes, que é uma antropóloga também, se converteu ao Islã. A Rebeca fez uma dissertação de mestrado na Unicamp, há alguns anos atrás, sobre violência no Marrocos. E a Rebeca pensava, assim como eu, que a violência que ia aparecer era mais a violência física, né? E não foi isso que apareceu, na verdade, foi a violência jurídica. Os homens que mantinham relações sexuais com as mulheres não se casavam e aquele filho não tinha um registro. E não ter um registro dentro da comunidade muçulmana é um bastardo. Quer dizer, é um filho fora da religião, fora do contexto religioso, da questão da família, do direito de família. Então, isso era uma das coisas que mais apareceu na pesquisa dela, né? Então, a gente precisa entender que os feminismos são múltiplos. Esse feminismo excludente não é um feminismo que eu compactuo, não é um feminismo que eu vá levantar qualquer tipo de bandeira, né? Eu vou defender todas as mulheres, né? Então, todas elas fazem parte dessa luta, né? Então, acho que virou um pouco desse rótulo, né, de você definir uma luta. A própria Laura Bush, né, quando os Estados Unidos invade o Afeganistão, ela mesma diz, vamos libertar essas mulheres das burcas. E onde estão essas mulheres hoje? O que, que elas usam hoje? Elas tiraram as burcas porque a Laura Bush falou que precisava salvá-las? Não, elas não precisam ser salvas. E nós não precisamos dar voz às mulheres, nós precisamos dar ouvidos às mulheres. Não é voz, voz elas têm, todas as mulheres têm voz. Elas não estão sendo ouvidas. Então é disso que se trata a nossa luta, de ouvir as mulheres, né? Que é isso que essa roda está proporcionando a mim. É escuta. Né? É mais do que a fala, é a escuta, é poder ouvir e poder chegar a quem vai nos assistir depois, que é ouvir, peraí, deixa eu pensar um pouco mais sobre isso, deixa eu formular um pouco mais sobre isso,
né? Então, acho que esse exercício que a gente faz na academia, que eu tenho feito com os meus alunos, com as minhas alunas, e é um exercício que eu tento promover para todo mundo, é escutar mais, né? Escutar mais as demandas das mulheres. As demandas não são as mesmas, não dá para colocar todo mundo dentro de uma caixinha, dizer isso aqui é um movimento feminista, o movimento feminista vai te salvar. O movimento feminista vai te trazer uma pauta, mas a pauta... Eu lembro muito de uma amiga minha que morou na Síria, e aí ela estava numa casa de uma mulher que era a segunda esposa, ou primeira esposa, e aí elas ficaram conversando, e a minha amiga falou assim, ah, mas e o seu marido, cadê? Ah, ele está na cidade tal, foi visitar a primeira, a segunda esposa, sei lá, a outra esposa. E aí minha amiga falou assim, nossa, eu não consigo nem conceber dividir o meu marido. Aí ela olhou para ela assim, sério? Nossa, esse feminismo de vocês acabou com vocês, né? Porque é tão bom quando ele vai embora e eu fico sozinha, faço o que eu quiser, faço... Então, assim, são lógicas, são difíceis para a gente gerir? São difíceis, mas são outras lógicas. Eu não posso menosprezar uma mulher que está dentro de uma lógica que eu desconheço. Eu preciso entender essa lógica, eu preciso estar sensível a ela. Não é dizer se é bom ou se é ruim, a gente não está fazendo um julgamento de valor que é bom ou que é ruim, mas eu acho que nós que estamos no movimento de mulheres, seja feministas, não feministas, nós aqui todas, né, nós cinco, a gente está em prol das mulheres, a gente precisa ouvir quais são as demandas dela, porque não é a minha demanda que vai colocar em cima de vocês e dizer para vocês, olha, hoje eu vim aqui de vermelho, vocês viram, né, bem, mostrando de que lado que eu estou da vida, né. E aí, assim, não é porque eu estou toda de vermelho aqui, toda trabalhada no vermelho, que vocês todas têm que estar trabalhada no vermelho. Porque o bom dos movimentos das mulheres, movimento feminino, sei lá já o nome, é que nós, é a nossa diversidade. É o que eu falo para os meus alunos na universidade, né? A nossa diversidade é o que nos salva, a nossa diferença, né? A nossa diferença é que nos une. Mas o colonizador, ele pegou a diferença para oprimir. E é isso que a gente vê. Quando você pega a diferença para oprimir, seja a mulher, seja o homem, seja o palestino, seja a mulher muçulmana, seja quem for, você está fazendo uso de do processo colonizador. Primeiro que entendeu a diferença foi o colonizador. Por que a gente se entristece com de pegar o Todorov, quando ele fala da descoberta da América e a destruição, aquele genocídio que foi com a América Central? Por que a gente se compadece com esse genocídio, com essa violência, e não se compadece com a violência na Palestina e com a destruição do povo palestino, né? Ou com a violação dos direitos das mulheres, sejam elas muçulmanas, não muçulmanas, brasileiras, não brasileiras, negras, brancas, não importa. São mulheres e a gente precisa estar nessa luta juntas, na nossa diferença. Porque a luta nunca ela é igual e ela não está no mesmo plano. E ela não está olhando na mesma direção. E é isso que a gente precisa aprender a sensibilizar. Até para a gente dizer, vamos lá, companheira, estou entendendo você. A gente passa como um trator em cima com as nossas verdades, né? E as nossas verdades tentam redimir a gente do que a gente vai ter que fazer ou não. Professora, foi interessante você tocar nesse assunto da poligamia, porque poligamia é o contrário do poliamor, tá ligado ao patriarcado, né? E como você vê isso no feminismo islâmico? Como você vê a poligamia no feminismo islâmico? Tem uns anos para cá, alguns muçulmanos estão defendendo acabar com a poligamia. E como que a senhora vê essa relação da poligamia com o feminismo islâmico? Olha... Eu vou tirar o feminismo islâmico aí, porque o feminismo islâmico ele é tão amplo, ele é tão diverso na sua interpretação, que ele vai dizer que é contra, e outro vai dizer que é a favor, outro vai dizer que é não sei o que lá, pela causa das mulheres. Eu vou dizer assim, quem sou eu para dizer para essa mulher o que é felicidade e como ela encontra a sua felicidade? A gente precisa entender por que a poligamia foi instituída. Você sabe por que a poligamia foi instituída e ela está no Alcorão? Por que ela foi legitimada? Vocês têm ideia? Nós estamos falando do século VII, a gente está falando de um período onde as pessoas morriam, onde as mulheres eram donas de casa, onde as mulheres, poucas eram aquelas que eram comerciantes, poucos eram aquelas que tinham sua autonomia. Nós estamos falando de tribos, né? Nós estamos falando de tribos, que como, o Lévi-Strauss, quando ele fala, e as feministas reclamam, de que as mulheres circulavam, na verdade é isso. Qualquer aldeia indígena, você sabe quem é que circula.
né? Eu acabei de reler o texto da Laila Bulhud, que foi traduzido para fazer uma resenha. Ah, eu sempre esqueço o nome do livro, mas eu posso mandar para vocês, para vocês escreverem. Mas que é a história da escrita das mulheres. Não sei se vocês já leram. É um texto belíssimo, belíssimo. Por que que as mulheres preferem os filhos homens? Porque o filho homem fica na aldeia, né? No clã, na família, a mulher circula, a filha vai para a família do outro. Tem toda uma circulação. Por que se prefere o filho homem? Porque o filho homem, ele leva o nome da família. A mulher, ela leva o nome do pai, mas ela não passa para o filho, porque o filho vai ter o nome do pai dele. E assim, então, tem toda uma lógica estrutural aí que a gente tem que olhar de parentesco, de leitura de parentesco básico na antropologia. E quando a gente está pensando no século VII, a gente tem aquele período de guerras. E como vão fazer essas mulheres sem maridos e com os filhos? A poligamia, ela surge justamente o quê? Para que essa mulher seja amparada, para que os seus filhos sejam amparados. Então, nos dias de hoje, a poligamia, ela é necessária? Não sei qual é o contexto, não sei qual é a realidade. Eu sei, por exemplo, de casos que eu conheço, de uma pessoa que está casada, com filhos pequenos, a esposa morreu, né? Mas ele casa com a irmã da esposa, né? Ele continua ali na família com seus filhos. Eu sei de pessoas que perderam tudo, a mãe com aquele monte de filhos, e aí, na verdade, você tem um casamento. Esse casamento, ele tem que ter anuência da primeira esposa, né? Então, muitas muçulmanas, por exemplo, no Brasil, quando vão se casar com muçulmanos, sabendo que isso é uma lei islâmica, do ponto de vista religioso, isso é permitido, o homem pode, elas já colocam, né, até no documento, que elas pedem o divórcio se ele tiver interesse em outro casamento. Mas o que os sheiks ensinam, na verdade, que a questão da poligamia é uma questão de necessidade. Não é assim, eu vou ter lá quatro mulheres, né? Porque pelo Alcorão é até quatro mulheres. E o Alcorão, ele é muito claro. Se você não puder ser justo com as quatro, você não tem esse tipo de casamento. Está lá escrito. Então, é uma lei que abre uma brecha para que facilite para que essas mulheres sejam amparadas. E a gente está naquele modelo patriarcal mesmo, que os homens é que estão à frente, mas que está falando de uma justiça social entre as mulheres. Então, é muito comum você ouvir, você não pode dar um lenço para um e não dar um lenço para outra, você tem que dar o lenço para as quatro, se você tem quatro, se você tem duas, você tem que dar duas. Então, as mesmas condições. Agora, é um grande debate. Eu conheço algumas moças jovens que são segunda esposa e que são primeira esposa. Né? Então, eu acho que é aquela coisa, estranhar, isso tem a ver com liberdade, né? Abrir mão disso e ficar sozinha para o resto da vida. Então, a gente vive também a ideia muito, muito forte sobre a questão do príncipe encantado. Nós somos acalentada com a ideia de um homem protetor, de um homem que mantém os nossos sonhos, do homem que nos alimente, que nos protege. O príncipe encantado, ele permanece. Eu tenho uma orientanda, Flávia Pasqualin, que defendeu uma tese na USP sobre casamentos interculturais. E no início da tese, a gente tinha uma ideia assim, nossa, essas mulheres são corajosas, ela atravessa o oceano atrás desse homem muçulmano para se casar. E depois, na verdade, a gente foi entendendo que não era coragem aquilo. Que era medo. Medo de ser só. Então, para não ser só, submete, atravessar o oceano, gastar seu dinheiro, gastar esse passaporte. Porque vocês devem saber que muitos... houve muitos golpes com mulheres brasileiras, né? Pós a Primavera Árabe, né? Porque foram invadidos, as pessoas perderam emprego, aquela coisa toda. E aí o passaporte brasileiro é um passaporte que vale muito, né? Então, essa ideia romântica é ainda enraizada no ser feminino, enraizada nas nossas meninas. Nós somos educadas para cuidar. Quando a gente fala de cuidar, a mulher cuida. Eu fico olhando assim, cuida? Como assim cuida? Os homens não cuidam? Os homens não podem cuidar também dos seus filhos, da sua cria?
a nossa sociedade ela está desconstruindo muito lentamente. Eu converso muito isso com os meus filhos, eu tenho 3 filhos homens, e uma vez discutindo uma questão sobre homem, um deles me disse, mãe, um homem de 50 anos, ele tem 50 anos de machismo nas costas. Então você vai ter que bater nele 50 vezes para ele desconstruir esse machismo. E aí eu olhei para ele, que na época tinha uns 25 anos, né? Meu filho mais velho, e aí eu falei, e você? Não, eu tenho uns 40% de machismo, que eu todo dia quando eu acordo eu vou desconstruindo ele. Porque um homem que diz que ele não é machista, é mentira, ele tem que desconstruir isso cotidianamente. Por isso que a gente faz terapia, por isso que a gente tem uma mãe feminista, por isso que a gente está o tempo todo se debatendo, dialogando, conversando. Então, acho que esse é um processo que ainda é longo, e eu fico feliz de ter vocês aqui, né? Ah, porque a juventude vai ter que ajudar muito essa desconstrução. E a desconstrução começa lá no filho pequeno que você pare e você diz, não chora, menino, não pode vestir rosa, não pode brincar assim. Não. Então, a desconstrução ela começa muito cedo, né? Os meus filhos que sabem, coitado, eles tiveram uma mãe que era um trator, assim, não vou passar sua roupa. Eu não vou mesmo, sou obrigada. Vai lá e pega seu ferro e passa sua roupa. Não vou pôr sua comida. E quem fazia isso era o pai. Né? Porque eu falei, não, você está grande, já está numa idade que você não se queima, está numa idade que você não corta mais o dedo, entendeu? Então, era aquela coisa assim, de criar essa autonomia nos homens, que não é a proteção. A nossa sociedade cria uns homens muito infantilizados ainda. Né? A infantilização dos homens, emocionalmente, eles são infantilizados. E aí, outro dia, uma brincadeira, um homem se torna homem aos 54 anos. Gente, já morreu, né, para mim. Então, 54 anos, tornar homem? Quer dizer, então, precisa muita psicologia, muita terapia nesse ser humano. E eu acho que nós também somos responsáveis por isso. Quando a gente enquadra, quando diz assim, você não pode pegar no meu braço. Então, isso também é um processo interno à comunidade muçulmana. As mulheres também estão atentas a isso. Né? A gente vive ainda, é tão louco, homens que acham que ganhar abaixo da mulher é humilhação. Nós vivemos isso. Que uma mulher que tem um sucesso, uma projeção, aí eu tenho medo. Eu já escutei, por exemplo, eu que sou divorciada já há alguns anos, professora, a senhora não vai casar assim, por quê? A senhora é muito dura. A senhora fala muitas verdades. Mas, mas se um homem não aguenta o que eu falo, então ele não aguenta estar do meu lado mesmo. Porque, assim, quem é que quer um homem frágil? E é a masculinidade frágil. Vocês querem homens frágeis do lado de você ou mulheres frágeis do lado de vocês? Nós não queremos pessoas frágeis. Mas isso é o quê? É uma construção interna, uma construção de valor. Né? Então, nós vivemos numa sociedade tão patriarcalizada, né? A gente olha para o Islã, mas a gente não olha para a nossa, de que se o homem não estiver ganhando 10 vezes mais que a mulher, ele é inferior à mulher. Se uma mulher que faz sucesso numa rede e ele não é um homem de rede... Então, não pode, porque a mulher, minha mulher... Eu sou, imagina, sou marido da professora Franci Rose. Quem é que aguenta? Gente, ninguém aguenta isso. Então, nós vivemos... Olha a sociedade que nós vivemos. Como assim não aguenta, amigo? Nosso projeto de vida, de união, é outro. Então, nós vivemos uma sociedade muito patriarcalizada. Ela não é uma sociedade que é para todo mundo, não é para o espaço feminino. Então... Tem muita balela, não, nós damos o direito à mulher, nós damos o direito ao conhecimento para a mulher, daquela coisa, não, porque a mulher... Mas na hora do vamos ver, fica ali se remoendo, porque a mulher é de sucesso e o homem tem o sucesso do trabalho dele. Às vezes ele é um médico, às vezes ele é um dentista que não tem essa projeção, às vezes ele é um esportista, entendeu? Enfim, mas não é essa projeção, essa visualidade que tem a sua esposa. Então, é um pouco disso que se trata quando a gente está falando dos movimentos feministas, da luta das mulheres, que acho que é uma luta de todo mundo, né? Assim, acho que cada um que já foi casada um dia, ou que já teve um namorado, homem, no caso, né? Esse tal homem heterossexual, branco, cis, né? Esse daí, a gente sabe como ele funciona, porque ele foi educado para funcionar assim. Né? Então, a gente vive numa sociedade. E isso está presente aonde? Em todas as sociedades, porque é histórico situado. Né? O machismo é histórico situado. Nosso papel é desconstruir isso cotidianamente. Né?
Franci Rose, foi perfeito. Nosso tempo chegou aqui ao fim. Você foi entrevistada pela Ana Gabriela de Sales, Cíntia Alves, Duda Cambraia e eu, Lourdes Nassif. Obrigada, e nós Luna. Agradecemos muito a sua participação e te dizer que o GGN já reproduziu muito, muito material da Ebraspal. Ah, que bom, fico super feliz, Lourdes, É um site que eu sigo regularmente para nossas... É um site que está no meu radar de todo dia aí para a reprodução de material. Que bom, fico bem feliz, porque eu tenho muito orgulho de trabalhar com o pessoal do Ebraspal, acho que a nossa luta ela é diária, é a luta de militante, né? Que assim, que não ganha nada, mas está ali militando, escrevendo, produzindo conteúdo. Fico bem feliz com isso. E meninas, Ana, Cíntia, Duda, Lourdes, muito, muito, muito obrigada por essa partilha, por essa escuta. E estamos juntas nessa luta aí, né? Se qualquer outra informação, pode me seguir pelo Instagram, pelo Twitter, pelo Facebook, enfim, estamos aí nas redes, tá bom? Vamos nos falando. Eu vou colocar aqui na descrição, do vídeo arroba da professora para todo mundo seguir lá nas redes, que é um serviço público. Tá jóia. Obrigada, meninas. Obrigada, Franci Rose. Obrigada, meninas. Obrigada, beijo de bom. Obrigada.